Saber Direito desta semana é com a professora Daniela Lara Martins. O curso é sobre direito ambiental. Tem dúvidas sobre o assunto? É só mandar um e-mail para saberdireito@stf.jus.br. Você também pode estudar pela internet, acessando o site www.tvjustiça.jus.br. Olá, eu sou a professora Daniela Lara. A nossa disciplina é Direito Ambiental e durante essa semana o nosso tema será espaços territoriais especialmente protegidos. Durante a semana, iremos tratar dos tipos de espaços territoriais especialmente protegidos. Os espaços territoriais especialmente protegidos têm origem na Constituição Federal de 1988. E os espaços territoriais especialmente protegidos que vamos tratar durante o nosso curso são as unidades de conservação, as áreas de preservação permanente e as áreas de reserva legal previstas no Código Florestal, que é a Lei 12.651 de 2012. Qual é a importância de se ter um espaço territorial especialmente protegido? O espaço territorial especialmente protegido é um espaço que, pela sua relevância ambiental, pelas suas características ambientais, pela sua riqueza de biodiversidade, merece um tratamento especial. Tem-se notícia que a delimitação desses espaços territoriais especialmente protegidos ocorre na Europa desde a Idade Média, quando a realeza mandava que se delimitassem esses espaços territoriais para que se mantivesse a fauna em seu habitat natural e a realeza procedesse à caça de animais em seus habitats naturais. Posteriormente, a proteção de espaços surgiu com a Revolução Industrial. As pessoas passaram a proteger os espaços com o objetivo de ter uma qualidade de vida, de ter espaços para onde elas pudessem usufruir da área verde, já com uma consciência diferente da Idade Média e da época da aristocracia. Quando da Revolução Industrial, o aproveitamento desses espaços verdes, dessas áreas verdes, desses locais verdes, passou a ter uma visão diferente. Por quê? As pessoas ficavam fechadas no chão de fábrica durante muito tempo. Ficavam sob a pressão, não tendo nenhuma qualidade dentro do próprio trabalho, não tendo ergonomia, não tendo... O que é ergonomia? Não tendo qualidade ambiental dentro do trabalho. Quando chegava o final de semana, as pessoas precisavam de áreas verdes para relaxar, para aproveitarem o fim de semana com a família e terem uma certa qualidade de vida. Só a partir, então, da Revolução Industrial é que as áreas verdes começaram a ser protegidas com um enfoque mais voltado para a coletividade e o uso de áreas verdes com a real essência de que essas áreas possuem, que é oferecer a qualidade ambiental que elas oferecem. É oferecer os serviços ambientais que essas áreas oferecem, oferecer a qualidade de vida que essas áreas oferecem. Então, percebe-se que a proteção
de a criação, a proteção de espaços territoriais passou por um histórico aonde o início da proteção não teve o enfoque ecológico, e sim utilitarista, com os objetivos de satisfazer as vontades da realeza. Primeiramente, para que satisfizesse as vontades da realeza. Posteriormente, para que se satisfizesse as vontades da aristocracia. E após a Revolução Industrial, é que se passou-se a ter o enfoque de cumprir o papel verdadeiro que é dos espaços verdes. Aí veio a Constituição Federal de 1988, em seu artigo 225, que trouxe em seu caput. Dispõe o caput do artigo 225 da Constituição Federal de 1988. Todos têm direito ao meio ambiente ecologicamente equilibrado, bem de uso comum do povo, essencial à sadia qualidade de vida, sendo dever do poder público e da coletividade defendê-lo e preservá-lo para as presentes e futuras gerações. Lá no parágrafo 1º do artigo 225 da Constituição Federal, existe o enunciado das incumbências do poder público. Está lá no parágrafo 1º do artigo 225 da Constituição Federal. Para assegurar a efetividade desse direito, incumbe ao poder público. Abaixo do parágrafo 1º, existem os incisos. Os incisos vão enunciar um rol de atividades a serem desenvolvidas. E lá no inciso 3º está disposto instituir em todas as unidades da federação os espaços territoriais a serem especialmente protegidos, bem como os recursos a eles pertinentes. Então, o foco do nosso curso é o parágrafo 3º, inicia-se no inciso 3 do parágrafo 1º do artigo 225 da Constituição Federal de 1988. E por que que nós vamos dar esse enfoque tão grande ao inciso 3 do parágrafo 1º do artigo 225 da Constituição Federal? O caput do artigo 225 da Constituição Federal não preleciona que todos têm direito ao meio ambiente ecologicamente equilibrado? Lá no parágrafo 1º não foi dito que incumbe ao poder público para garantir esse direito? Que direito? Garantir o direito ao meio ambiente ecologicamente equilibrado. Aí vem lá no inciso 3º, instituir em todas as unidades da federação os espaços territoriais a serem especialmente protegidos, bem como seus recursos a serem protegidos, sendo que a alteração ou supressão destes espaços somente pode ser feita mediante lei. Por que que apenas a supressão pode ser mediante lei? Nós vamos ver isso em uma aula posterior. Então, nós temos que o texto constitucional trouxe uma evolução, ele constituiu uma evolução quando ele nomeou espaços territoriais a serem especialmente protegidos.
Aí, posteriormente à Constituição Federal de 1988, veio a Lei 7.804, de 1989, que alterou o artigo 9º da Lei 6938, de 81, que é a Lei de Política Nacional de Meio Ambiente. Então, vamos recapitular aqui. A Constituição Federal de 1988 trouxe em seu texto o seguinte: todos têm direito ao meio ambiente ecologicamente equilibrado. Incumbe ao poder público instituir em todas as unidades da federação os espaços territoriais especialmente protegidos, e a alteração só pode ser mediante lei específica, uma vez instituídos esses espaços. Ponto. Artigo 225 da Constituição Federal de 1988, parágrafo 1º, inciso 3. Posteriormente, vem a Lei 7.804, de 1989, que alterou o artigo 9º da Lei 6938, de 81, que é a Lei de Política Nacional de Meio Ambiente, que traz em seu inciso 6º como instrumento da Política Nacional de Meio Ambiente a instituição de espaços territoriais especialmente protegidos por todos os entes da federação como instrumentos da Política Nacional de Meio Ambiente. Então, vamos recapitular. Primeiro, tem-se que existia a proteção ambiental, existia-se a criação de espaços protegidos apenas com caráter de servir à realeza, posteriormente com caráter utilitarista. Depois, foi-se identificada essa proteção dos espaços com objetivo de conceder a benesse de melhor qualidade de vida na época da Revolução Industrial. Posteriormente, veio a Constituição Federal de 1988, trouxe essa denominação espaço territorial especialmente protegido. Veio uma lei posterior, que é a Lei 7.804, de 89, que alterou o artigo 9º da Lei 6938, de 81, que incluiu a criação de espaços territoriais especialmente protegidos como instrumento da Política Nacional do Meio Ambiente. Então, até aqui nós falamos da Constituição Federal de 1988, seu artigo 225, falamos da Lei 7.804, de 1989, e falamos da Lei de Política Nacional de Meio Ambiente, que é a Lei 6938, de 1981. Agora vamos para a primeira pergunta dos nossos alunos. Gostaria de saber o que são espaços territoriais especialmente protegidos e qual a importância dos mesmos. Bom, espaços territoriais especialmente protegidos são os espaços que, pela sua relevância ambiental, pelas suas características específicas, recebem um tratamento especial individualizado pelo poder público. E esses espaços territoriais especialmente protegidos, eles são individualizados. Eles concedem benesses ao cidadão. E qual que é a importância desses espaços territoriais especialmente protegidos? É através
de um espaço territorial especialmente protegido é que se pode, por exemplo, manter o fluxo gênico de determinada espécie. É através de um espaço territorial especialmente protegido é que se pode manter a qualidade da água, a água em quantidade e qualidade. É através de um espaço territorial especialmente protegido é que se pode manter a qualidade do solo. Então, o espaço territorial especialmente protegido é aquele espaço no qual se é identificada a importância e a relevância ambiental daquele local e que se merece um tratamento especial, individualizado sobre aquele espaço. Tem-se que o próprio governo reconhece a importância desses espaços territoriais especialmente protegidos. Tamanha é a importância desses espaços territoriais que o próprio governo fomenta a criação destes espaços. Existe um benefício para quem cria esses espaços e para quem mantém esses espaços, como é o caso da Lei 9393 de 1996. O que que estabelece a Lei 9393 de 1996? Essa Lei 9393 de 1996 estabelece o seguinte: todo cidadão que possui seu espaço territorial especialmente protegido, seja ele em decorrência de lei ou seja ele por instituição, por própria vontade do cidadão, ele vai receber uma benesse do governo. O que que é isso? Ele vai receber isenção de ITR. O que que é isso? Ele vai receber isenção de imposto territorial rural. São todos os espaços territoriais especialmente protegidos que vão receber isenção de ITR? Não. São os espaços territoriais especialmente protegidos constantes do artigo 10 da Lei 9393 de 96. Por que foi dado esse incentivo fiscal à criação e manutenção de espaço territorial especialmente protegido? Porque foi identificada a importância desses espaços. Então, por exemplo, quem tem a sua área de preservação permanente, que é um tipo de espaço protegido, devidamente protegida, conforme manda o Código Florestal, vai ter isenção de ITR, Imposto Territorial Rural, daquela área. Quem tem a sua área de reserva legal, que é um espaço territorial especialmente protegido, vai ter a isenção de Imposto Territorial Rural. O artigo 10 da Lei 9393 de 96 também prevê a isenção de ITR para as áreas de relevante interesse ecológico, que é um outro tipo de espaço territorial especialmente protegido. Atualmente, nós estamos vivendo o quê? Uma crise de água, um desabastecimento. Nós estamos sob o risco de viver um desabastecimento de água. Nós estamos em crise, sob pena de não ter como ter água potável. E por que que isso tem acontecido? Porque houve-se um consumo exacerbado dos recursos naturais.
desenfreado os recursos naturais. Não foram respeitados os limites, o poder de resiliência da natureza. E isso, a natureza, ela cobra um dia. Então, a inobservância desses espaços territoriais especialmente protegidos, com certeza vai refletir no nosso dia a dia. Então, existem mecanismos legais que fomentam essa questão da criação e manutenção de espaços, especialmente espaços territoriais especialmente protegidos. Até agora, nós falamos da questão do artigo 225 da Constituição Federal, estamos falando muito de espaços territoriais especialmente protegidos, estamos falando de espaços territoriais especialmente protegidos, pode surgir a pergunta ao se estudar espaços territoriais especialmente protegidos. Quando se fala em meio ambiente, se fala em bem ambiental, fica o questionamento. Patrimônio ambiental. O patrimônio ambiental é público ou privado? O patrimônio ambiental é de interesse público ou de interesse privado? O patrimônio ambiental pertence a quem? O serviço ambiental prestado por um curso de água pertence a quem? O que o serviço ambiental prestado por um parque nacional pertence a quem? Pertence apenas aos moradores de determinada região do Brasil? Aonde se encontra aquele parque? Ou pertence a todos os moradores? Quando se fala em patrimônio ambiental, quando se fala em prestação de serviço ambiental, quando se fala em direito ambiental, fala-se em interesse difuso. O que é interesse difuso, interesse transindividual ou interesse meta individual? Significa que o interesse relativo à questão ambiental ultrapassa as barreiras da individualidade. Significa que aquele interesse local está atinente a todas as pessoas. E que as pessoas estão ligadas por circunstâncias de fato. Não tem como nós falarmos que, dispormos que o interesse é particular quando se fala de questão ambiental. E quando nós falamos em meio ambiente, nós sabemos que tem o meio ambiente natural, o meio ambiente artificial, o meio ambiente natural, o artificial, o cultural, o meio ambiente, o cultural material e o imaterial, e o meio ambiente do trabalho. Aí, nós estamos falando da sadia qualidade de vida, nós estamos falando da necessidade de proteção de espaços territoriais, nós estamos falando da questão do patrimônio ambiental, e vem o questionamento. O fato de uma propriedade privada possuir patrimônio ambiental necessariamente faz com que essa propriedade o proprietário perca a dominialidade? Não. O proprietário que possui uma fazenda
localizada em zona rural. Essa fazenda seja permeada de cursos de água. Significa que essa fazenda vai ser desapropriada? Porque tem curso de água? Não necessariamente. O patrimônio ambiental é de todos, mas o direito real de propriedade continua pertencendo ao proprietário daquela fazenda. Agora, esse proprietário terá os seus limites e restrições em decorrência daquelas áreas, dos cursos d'água, dos cursos de água existentes naquele local. Agora, vamos à segunda pergunta dos nossos alunos. Eu gostaria de saber se a propriedade possui parte na sua área no bioma Mata Atlântica, essa parte poderá ser utilizada e haverá perda de domínio? A Mata Atlântica é um grande bioma protegido constitucionalmente pelo artigo 225 da Constituição Federal, parágrafo 4º, aonde dispõe que constitui patrimônio nacional, dentre outros, a Mata Atlântica. E a pergunta do nosso aluno foi a seguinte: haverá perda de domínio se a minha propriedade estiver inserida dentro do bioma Mata Atlântica? Não necessariamente. O que acontece nesse caso é que a Mata Atlântica, sendo protegida, sendo considerada patrimônio nacional, ela deve ser utilizada conforme a lei que a regulamenta. Ela só pode ser utilizada conforme o que dispõe a lei específica para a utilização da Mata Atlântica. Então, se a propriedade do nosso colega, estiver 30% dentro do bioma Mata Atlântica e ele deseja fazer uma exploração de determinada árvore, ele vai ter que fazer o quê? Para explorar aquela determinada área dentro do bioma Mata Atlântica, ele vai ter que estudar a lei da Mata Atlântica e cumprir todos os requisitos específicos estabelecidos dentro da lei que rege a Mata Atlântica. É importante ressaltar que para o bioma Mata Atlântica existe a lei federal que disciplina a Mata Atlântica em nível nacional e existe a lei estadual. Cada estado possui a sua forma de disciplinar as questões sobre a Mata Atlântica que incide em sua região. Resumindo a resposta do nosso colega, do aluno, não é necessária a desapropriação, mas a utilização do bioma Mata Atlântico só pode ser feita nos moldes que dispõe a legislação específica. A lei que rege a Mata Atlântica é a 11.428 de 2006. E este também é o entendimento do Supremo Tribunal Federal. Outra questão também que cabe ser levantada aqui é a questão de se determinado proprietário possui recursos hídricos dentro da sua propriedade. Esse recurso hídrico passa propriedade do particular? Não passa para propriedade do particular. A dominabilidade desse recurso hídrico é pública, mas por estar dentro da propriedade, este recurso hídrico passa, não,
a domiciliaridade continua sendo pública e o particular pode fazer, então, o desvio desse recurso hídrico? Não, ele não pode fazer o desvio desse recurso hídrico. Por quê? Senão ele vai causar um desequilíbrio ambiental neste local. Ele só pode fazer o desvio ou alteração desse recurso hídrico mediante autorização do órgão ambiental competente. Passadas essas questões, nós vamos voltar lá no inciso 3 do parágrafo 1º do artigo 225 da Constituição Federal, quando ele dispõe o seguinte: incumbe ao poder público instituir em todas as unidades da federação os espaços territoriais especialmente protegidos, sendo que a alteração ou supressão somente pode ser realizado mediante lei específica. E o que que significa essa alteração mediante lei específica? Significa que o legislador constituinte foi muito inteligente, que em 1988, aquela época, ele já utilizou o princípio da vedação ou retrocesso na proteção ambiental. Por quê? Quando da redação do inciso 3, já se foi pensado da seguinte maneira: para se criar um espaço territorial especialmente protegido, pode ser por ato da administração pública, em nível municipal, decreto do prefeito, em nível estadual, decreto do governador, em nível federal, decreto do presidente, da presidenta, atualmente. Só que, para haver a alteração desta unidade de conservação, somente mediante lei. E o que o legislador constituinte quis dizer? Quis dizer o seguinte: uma vez criado o espaço territorial especialmente protegido, nós vamos criar mecanismos para que se torne mais difícil a alteração deste espaço territorial especialmente protegido. Então, nós vamos exigir que a alteração ou a supressão seja mediante lei. Lei específica para este caso. E, neste caso, existem três formas de alteração. A primeira forma é rever os limites da unidade de conservação. Se uma unidade de conservação possui 10 mil hectares e nós queremos reduzir para 8 mil hectares, essa redução tem que ser mediante lei. A segunda modalidade é alteração, é a supressão. A segunda é a desafetação. O que é a desafetação? O que é uma desafetação de uma unidade de conservação? Desafetar uma unidade de conservação é torná-la aproveitável. É tirar do domínio público e torná-la aproveitável. E a terceira modalidade é a extinção de uma unidade de conservação, que também tem que ser mediante lei. Agora, nós vamos falar sobre passadas essas questões, sobre a criação e alteração, criação por ato do Poder Executivo ou mediante lei. Se eu não falei, eu falo agora. Criação por ato do Poder Executivo ou por lei. Extinção, alteração
ou desafetação apenas por ato do poder. Desculpe, apenas por lei específica. Agora, nós vamos falar sobre os vários tipos de espaços territoriais especialmente protegidos. São determinados autores, doutrinadores, professores, classificam esses espaços territoriais especialmente protegidos como espaços territoriais especialmente protegidos em lato sensu e stricto sensu. Stricto sensu seriam as unidades de conservação constantes da lei do SNUC, do Sistema Nacional de Unidades de Conservação, que é a Lei 9985 de 2000. Stricto sensu. E lato sensu seriam as unidades de conservação constantes do Código Florestal, que seriam as áreas de preservação permanente, as áreas de reserva legal, as áreas verdes, as áreas verdes das cidades e as áreas de uso restrito. Por uma questão didática aqui, nós não vamos separar as unidades de conservação. Nós vamos tratar todas... desculpa, as unidades de conservação, não. Nós não vamos separar em lato sensu ou stricto sensu. Por quê? Porque todos os espaços territoriais especialmente protegidos merecem a sua proteção. Então, nós vamos tratar os espaços territoriais especialmente protegidos do Código Florestal e os espaços territoriais especialmente protegidos do Sistema Nacional de Unidades de Conservação. Surge a pergunta, esses espaços territoriais, esses tipos de espaços territoriais são exaustivos? Os do SNUC e o do Código Florestal? Não, eles não são exaustivos. Por exemplo, existem os espaços territoriais especialmente protegidos que podem ser criados através de resoluções do CONAMA, como é o caso da atividade da carcinicultura. E o que é a carcinicultura? É a criação de camarões em viveiros. E como que se cria um espaço territorial especialmente protegido quando da atividade de carcinicultura? Quando do licenciamento ambiental que se exige 20% dessa atividade, que 20% do empreendimento seja destinado para a área de proteção. Então, o rol de espaços territoriais especialmente protegidos não é exaustivo. Podem ser criados outros espaços territoriais especialmente protegidos que não apenas os constantes do Código Florestal e os da lei do SNUC, como é o caso dos espaços protegidos decorrentes da atividade de criação de camarões previstos na Resolução 312 de 2002 do CONAMA. Resolução 312 de 2002 do CONAMA. Visto essa introdução, visto que são espaços territoriais especialmente protegidos, nós vamos ver os espaços territoriais especialmente protegidos constantes do artigo 4º do Código Florestal atual, que é a Lei 12.651 de 2012. O artigo 4º do Código Florestal, que é a Lei 12.651 de 2012, prevê 10 tipos de áreas de preservação permanente. Antes de adentrarmos quais são os espaços territoriais especialmente protegidos do artigo 4º do Código Florestal, que é a Lei 12.651 de 2012,
Vamos tecer, vamos identificar o que é o Código Florestal. Porque para quem não estuda o direito ambiental, às vezes fica um pouco difícil entender, mas o que é realmente o Código Florestal? O Código Florestal é aquele código que vai trazer, vai disciplinar toda a matéria atinente à questão do equilíbrio da disponibilidade da massa vegetal existente. Vai tratar da questão da proteção das matas ciliares, vai tratar da proteção da disponibilidade, vai tratar da questão da área de reserva legal, vai tratar da questão de matéria-prima florestal, vai tratar da questão de prever instrumentos econômicos e financeiros para que se possa alcançar os objetivos dispostos no Código Florestal, que é visando alcançar o desenvolvimento sustentável. O Código Florestal ele vai tratar de todas as questões atinentes a assuntos relativos à floresta e proteção de solo e recursos hídricos aqui dentro do Brasil, em nível federal. Agora, vamos chamar a terceira pergunta dos nossos alunos. Gostaria de saber se os espaços territoriais especialmente protegidos podem ser criados por todos os entes federados. Volto a falar que a criação de espaços territoriais especialmente protegidos decorre de uma incumbência do poder público que foi dada pela Constituição, no inciso 3, do parágrafo 1º do 225, e a lei complementar 140 de 2011, ela trouxe lá nos seus artigos 7º, 8º e 9º, todos inciso 10, como ações administrativas, a criação de espaços territoriais especialmente protegidos, o que deve ser protegido dentro desses espaços. Então, vamos repetir aqui. O artigo 225 da Constituição Federal, no inciso 3 do parágrafo 1º, dispôs: criar em todas as unidades da Federação os espaços territoriais a serem especialmente protegidos. Veio a Lei Complementar 140 de 2011, no artigo 7º, inciso 10, e trouxe. Constitui a ação administrativa da União instituir espaço territorial especialmente protegido. Veio a Lei Complementar 140 de 2011, no seu inciso, no artigo 8º, inciso 10, e trouxe. Constitui a ação administrativa do Estado instituir espaços territoriais a serem especialmente protegidos e demais atributos a serem especialmente protegidos. E veio a Lei Complementar 140 de 2011, em seu artigo 9º, inciso 10, e trouxe. Constitui ação administrativa dos municípios instituir espaços territoriais especialmente protegidos e demais atributos a serem especialmente protegidos. Portanto, todas as unidades da federações podem sim criar os seus espaços territoriais especialmente protegidos. Um exemplo bem prático aqui é a questão dos parques. Nós temos, por exemplo, o Parque Nacional do Iguaçu. Nós temos, por exemplo, lá em Minas Gerais, o Parque Estadual do Ibitipoca. E nós temos, lá em Minas Gerais também, na cidade de Belo Horizonte, o Parque Municipal, que é mais conhecido como Parque Municipal. E o parque é
uma espécie de parque, de unidade de conservação, que é um espaço territorial especialmente protegido. O Código Florestal trata, o código responsável pela proteção de todas que trata de toda a questão da biodiversidade, trata da questão florestal brasileira. E os primeiros espaços territoriais que nós vamos tratar são as áreas de preservação permanente constantes do artigo 4º do Código Florestal. Na aula de hoje, nós vimos sobre o que são espaços territoriais especialmente protegidos, a importância desses espaços, aonde esses espaços são tratados na Constituição Federal, instrumentos para se criar e para se extinguir esses espaços territoriais especialmente protegidos. E nós vimos também a questão de o que é o Código Florestal. Na próxima aula, nós veremos quais são os espaços territoriais especialmente protegidos, gênero, espécies, áreas de preservação permanente, constantes do artigo 4º do Código Florestal, que é a Lei 12.651 de 2012. Assim encerramos essa aula. Eu aguardo vocês na próxima aula. Tem dúvidas sobre o assunto? É só mandar um e-mail para saberdireito@stf.jus.br. Você também pode estudar pela internet, acessando o site www.tvjustiça.jus.br.